night, the stars are brightly shining. It's the night of the dear Savior's birth. Long lay the world in sin and error pining, till he appeared and the soul felt its worth. Thrilled of hope, the weary world rejoices, for yonder breaks a new and glorious morn. Fall on your knees, oh, hear the angel voices, oh, night. The night when Christ was born, oh, night divine, oh, night divine. Para você que tem acompanhado o caso da Sueli, mãe de dois, eu preciso te agradecer. Te agradecer por dar as mãos às nossas e juntos unirmos forças para trazer uma resposta rápida nesse caso. Segura o coração, prepara o lencinho, porque nós temos surpresas muito grandes se aproximando nos próximos dias. Hoje eu também quero entregar uma surpresa maravilhosa para essa família. E o que dizer dessa família? Uma mãe merecedora, guerreira, que enfrentou muita coisa e finalmente conseguiu alcançar um alívio. Alívio proporcionado por todos vocês. Sabe, o que o nosso canal dá às pessoas é simplesmente a oportunidade de continuar sonhando. É simplesmente dizer a elas o seguinte: você tem valor e você vai vencer. E a cada vídeo novo, a cada episódio que eu trago para vocês, é perceptível uma série de mudanças. É perceptível, sim, a renovação da esperança. Meu muito obrigado. Eu sempre serei grato a vocês por absolutamente tudo. Nesse momento eu me aproximo para entregar mais uma surpresa. Eu acho que todo mundo estava aguardando esse momento. Principalmente ela. Ela não sabe, mas talvez já desconfie. Sueli, mãe de dois, seu super presente já está a caminho. Mas além de um presente material, nós queremos te entregar também dignidade. E dizer que o seu passado difícil e doloroso, que ainda arranha o seu coração e às vezes te faz chorar, ele está sendo transformado. E no lugar dessa tristeza, dessa solidão, no lugar desse passado ruim, Deus está escrevendo um futuro maravilhoso. Vamos que vamos, meu povo! Deixa o like nesse vídeo e deixa um comentário. Ah, e deixa eu te falar uma coisa. Você ainda pode participar do sorteio. Essa é a sua última chance. Nós alcançamos a meta de 95%. Você pode concorrer a uma moto zero quilômetro ou valor correspondente no Pix. E eu, Eliseu, quero te ligar. Vamos que vamos! Esse sorteio, essa campanha, essa ação é em prol da aquisição de um novo lar para Sueli e sua família. Tamo junto em missão especial. Ei, mulher! Ei, Botinha, é? Botinha? É a Botinha aqui. Oi, Sueli, tudo bem? Tudo bom. Boa tarde. Boa tarde. Seja muito bem-vinda a mais um vídeo aqui no nosso canal. Tudo bem, Danilo? Tudo jóia com você? Tranquilo. Sueli, Danilo e nosso querido... Jonathan. Fala mais alto. Jonathan. Jonathan. Isso. A voz desse cara é uma voz comercial. É. Ele tem talento, tá? Ele tem talento. A voz dele é uma voz bem agradável, bem eloquente. Tá certo? Muito bom. Olha, nós estamos aqui nesse momento retornando à casa da deusa e casa da Sueli, porque é tudo conectado, é, né? Pra trazer a você uma surpresa. Certo? Eu acho que tu tá muito inquieta. Tô.
Tá ou não tá? E ansiosa que ela disse. Não tá dormindo. Mas deixa eu falar uma coisa pra você. Você confia no nosso trabalho? Confio. Nas pessoas que te acompanham? Confio. De verdade? Tá certo. Olha, eu tava agora há pouco refletindo sobre a importância de todas essas pessoas que estão nos assistindo agora. Eu quero, inclusive, mandar um abraço para elas, para a população também de Goianésia do Pará. Os nossos números em Goianésia estão aumentando, o pessoal está começando a conhecer mais o nosso trabalho. E, Sueli, é realmente incrível o que essas pessoas estão fazendo na tua vida. Se tu pudesse resumir para a gente o que essas pessoas representam para você agora, o que, que você diria? Pessoas especial que Deus enviou para mim, né? É isso. Tu imaginou que um dia isso iria acontecer desta maneira? Imaginei. Tu imaginou? Eu sempre pedia para Deus. Sempre pedia para Deus, uhum, dar um jeito, era, te ajudar. E eu sabia que ele, um dia ele ia fazer algo na minha vida. Sério? Pronto. Sério. Nós temos hoje uma surpresa para entregar para você. Eu não vou enrolar muito não, porque... né? A gente teve uma família lá na minha cidade que eu fui entregar um presente. A mulher desmaiou. Foi? Foi? Mas acontece mesmo. Acontece, é emoção demais. É. E aí agora eu fico um pouco preocupado. Mas eu tô vendo que a Sueli, ela não tem problema com isso, não. Ela não é nervosa, não é isso? Só um pouco. Só um pouco. Agora eu tô preocupado. Só um pouco. Faz o seguinte, deusa, arranja pra mim um pano, porque eu preciso colocar uma venda nos olhos dessa mulher. É já. Organiza. Vamos fazer um negócio bem legal hoje aqui. O teu presente tá escondido ali a 150 metros. Vamos já fazer aqui uma... Vamos vedar os olhos da Sueli. Olha, vocês não podem falar quando o presente estiver vindo. Combinado? Quem vai falar, levanta a mão. Olha, estão espertos mesmo. Aqui. Achou? Sueli. Menina, ela trouxe uma toalha de mesa. Esse tu vai... É pra... É Deus, é pra tapar só os olhos, né? Pra cobrir a mulher, não. E se a gente fizer assim? Licença. Ó, será que fica bom, pessoal? Eu vejo. Ah, não. Ela tá vendo. Não pode, não pode. Gente, eu vou até que pedir pra minha mãe produzir uma venda. Na verdade, ela já fez uma venda com elástico, toda chique, parecendo um programa de TV, mas o Eliseu perdeu, né? Como sempre. Licença, tá? Não vai ser forte. Tá bom? Rapaz, mas esse Eliseu faz presepada. É, a gente gosta dessas coisas mesmo. Mas fica tranquila, tá bom? Fica tranquila. Já o jacaré tá aí na porta? Brincadeira, gente. Sueli, tu tá enxergando? Não. Fala a verdade. Não. Minha mão tá aqui ou não tá? Não sei. Ah, tá enxergando mesmo não. Pronto, agora ela vai ficar sentadinha bem aqui nessa cadeira, ó. Tem uma cadeira bem aqui no canto, vem. Isso, vai ficar sentadinha. A deusa fica sorrindo. A deusa não tá se segurando. Fica aí que a gente vai lá buscar a surpresa agora. Vamos lá, pessoal. A gente se vê em um minutinho. Devagar. O que será isso? A Sueli já viu alguma coisa? Tem certeza, deusa? Não. Não viu nada? Não. Ela ainda não viu absolutamente nada. Sério mesmo. Cara, o presente tá aqui na sua frente. Como é que tá o coraçãozinho? Batendo forte ou devagar? Forte. Ansiedade, né? Vamos então ver o seu presente? Espera aí que você vai ficar em pé agora. Muita atenção. Isso. Tá nervosa demais a mulher, não tá? Chega tá suando. Chega a tá suando. Permanece com os olhos fechados, tá? Não abre de forma alguma. Eu vou tirar... Isso aqui não é uma venda, gente. Isso aqui é um lençol que a deusa trouxe. Olhinhos fechados, não abra os olhos ainda, porque você vai abrir os olhos naturalmente, tá?
Lembrando que essa surpresa é apenas uma das que se aproximam. Lembrando que uma grande surpresa se aproxima nos próximos dias. Então você tem que ser forte. Seu presente está na sua frente. Pode abrir os olhos. Pronto. Aproximar do seu presente aqui, porque hoje a gente não quer choro de tristeza, tem que ser choro alegria. De alegria. Essa geladeira nova pra você, tá bom? Que o pessoal do canal te presentei. Daqui a pouco eu vou falar o nome. Foi um casal que mandou pra você lá de fora do Brasil, tá certo? Essa geladeira, o que representa pra você? Era um sonho? É. Todo mundo falava nos vídeos assim: tá faltando só a geladeira pra Sueli. Todo mundo falava. E mal sabiam que Deus já estava trabalhando no coração de alguém para realizar. E aí? O que, que a gente precisa fazer agora? Né? Abrir. Tá certo? Vamos abrir aqui? Posso te ajudar? Cadê os meninos? Vocês não gostaram não, meninos? Tá linda! Linda demais! Deixa eu abrir aqui, deixa eu ajudar o pessoal aqui. Vem, Sueli, pode me ajudar. Pode rasgar esse plástico. Vamos abrindo aqui a nossa geladeira nova. Pra que essa casa? Eu te ajudo. Vem, Paulo, ajudar a gente também. O Paulo tá trabalhando comigo agora. É coisa boa. Gente, não tem sensação no mundo melhor do que essa. Entregar presente é bom demais. Olha, isso aqui é a sua, a nota da sua geladeira, tá bom? Em caso de defeito, é garantia, tá certo? Conseguiu tirar aí, pai? Vamos tirar a parte de baixo agora. Já prepara um lugarzinho lá dentro. Onde é que tu vai querer a tua geladeira? Vamos lá? Enquanto o Paulo vai tirando aí, deixa eu... Vem cá. Onde é que tu vai querer? E agora, meu Brasil? Aonde você sugere, deusa? É aqui não. Tá enchendo, né? A casa da mulher tá enchendo. O certo é bem aqui. Atrás da porta? É. Atrás da porta não cabe. Vai chover e vai molhar. É, não cabe. Vamos fazer o seguinte. Ai, meu Deus. Olha aqui, Sueli, ó. Aqui. Do lado do fogão. Só se for aqui, mas a gente vai pôr aqui, pessoal, temporariamente. Prometo a vocês, tá certo? É porque não tem jeito. Não tem jeito. É. A Sueli quer que deixe a geladeira em cima do isopor. É. Pra quê? Pra não coisar. Ficar no chão. Mas acho que ela não pode ficar... o fogãozinho dela já tá em cima dos tijolos. É. Mas não pode não, gente. Em cima do isopor não. Porque o isopor pode quebrar e ela pode cair pro lado. É verdade. Tá bom? Uhum. Deixa eu trazer. Não pode não. Eu vou arranjar. Antes, vem cá, Sueli. Vem cá. Mostrar. Deixa eu tirar esse. Vamos tirar esse isopor de baixo, pai? Vamos. Abre aqui a parte de cima. Isso, muito cuidado. Abre a parte de baixo agora. Isso. Tá certo? Tá tudo em ordem por aí. É linda. É bonita. Gostou da cor? Gostou do modelo? Olha esse modelo aqui como é lindo. Tá vendo essa pegada aqui? Eu acho muito legal. De verdade. Tô muito feliz por você. Tá bom? Dá um abraço na gente. Ótimo, Deus. Eu que agradeço, tá bom? Deus abençoe muito a sua vida. Tamo junto. Obrigado. Vamos colocar ali sua geladeira dentro, tá bom? Bem organizadinha.
Paulo Mudanças, contrate. Agora, Paulo, tem que deitar ela pra lá, é, viu? Modelo. É. Vai, levanta. Isso. Muito cuidado, hein, gente? Muito cuidado, porque aqui... Deu? Me livre, vai arranhar a geladeira dessa mulher. Esse cara tá lá em pé, tá melhor não. E... Acho que nós entramos errado. Tem que entrar por ali. Por ali, é? É. Vai, vai, lá e voltando, meu povo. Sai, neném. Sai, tu, sai daí, ó. Cuidado, hein? Motorista. Calma aí. Tá bem que eu almocei muito aqui, ó. Coisa boa, meu Deus! Pode colocar, meu Deus. É ali, pai, aquele tá lá. Peraí, peraí, peraí. Assim, né? Vai. Som. Mais um pouquinho, né? Não pode ficar muito colado aqui no fim. Agora tem que nivelar ela. É. Ela nivela, nivela? Os pezinhos. Tem. Nivelar esse aqui. Baixou, baixou, pode baixar. Nivelou, pai? Tá nivelado. Mais um pouco. Baixou. Pessoal, aqui é o único lugar que ela pode tá ficando. E nós temos nesse momento um presente pra entregar também pra, pra dona Deusa, o Miguel. Miguel, acredito que ele deve morar em Portugal. Se eu tiver enganado, mas ele sabe que ele é ele. Ele mandou um valor pra você em dinheiro, tá bom? Mandou um envelope. Só que como eu tô sem envelope aqui agora, eu vou te entregar o dinheiro em mãos daqui a pouquinho. Vou te mostrar o valor que ele mandou. É um valor muito bom também, muito considerável mesmo. Eu quero agradecer o Miguel porque ele é um parceiro do nosso trabalho. É uma pena que eu não esteja com envelope pra mostrar a nossa entrega. Mas estou fazendo um compromisso diante de vocês. Daqui a pouquinho um repasse para você, tá bom? Miguel, um abraço e muito obrigado. Manda um abraço para Miguel e Deus. Um abraço, um cheiro, muito forte. Muito obrigada. Aê, show de bola. Agora a gente vai conhecer quem foi que mandou essa geladeira para você. Quer saber quem foi? Quero. Eu quero nesse momento mandar um abraço especial para um casal maravilhoso. Fábio e a Madalena. Eles estão atualmente fora do Brasil, mas estão presenteando você com essa linda geladeira. Eu quero externar toda a minha gratidão a vocês. Obrigado de verdade. E não só as pessoas que ajudam com valores ou com produtos ou com bens materiais, mas as pessoas que estão torcendo para que a tua história, né, tenha um final feliz. Eu acredito que a gente já teve excelentes resultados, mas todo mundo mesmo tá torcendo por aquele sonho lá. Tá certo? Tá perto. Eu tenho fé em Deus que tá muito pertinho. É. Fábio e Madalena, a Sueli tem um recadinho pra vocês. Quero agradecer a vocês por ter me dado esse presente lindo. Deus abençoe a sua família, todos vocês. Beijo. Oh, que coisa boa! Então é isso, né, pessoal? A gente se despede aqui. Produto entregue. Eu acho que é uma das coisas essenciais que estavam faltando aqui na Sueli. Tudo certo? Era algo mais? Geladeira. Agora, você só pode ligar a geladeira daqui a 2 horas, mais ou menos. Não pode ligar porque ela foi movimentada. Curta muito o seu presente, cuide bastante e que Papai do Céu te abençoe muito. E que esse sorriso lindo a gente quer ver mais vezes. Porque nela carinha esse fogão todo santo dia. A gente percebe o zelo e o cuidado que ela tem. Não só ela, como você também. Tamo junto. Um beijo, meu povo lindo. Eu amo vocês demais. E é isso. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, tchau. Led by the light of faith, serenely beaming, with glowing hearts by his cradle we stand. So led by light our stars sweetly gleaming, here come the wise men from Orient land.
King of kings, lay this lowly manger in all our dress, born to be our friend. Oh, fall on your knees, oh, hear the angel voices. Oh, night divine, the night when Christ was born. Oh, night.